É melhor continuar procurando em outra sala. Não, a gente precisa descansar. Se procurarmos a noite toda, não teremos forças amanhã. Tá, mas sem os cabos de vela, a gente não pode ir embora. Eu vou embora daqui de madrugada. Vamos para a sala do médico e dormir lá essa noite. Eu fico com a próxima guarda. Onde você vai? Eu vou render o Kyle do turno dele. Toma cuidado. Tá bom. Você também. Não é melhor trancar depois que eu sair? Tá bom. Oh, meu Deus. Ah.